E agora nós vamos mostrar então mais um flagrante de irresponsabilidade no trânsito. Um vídeo divulgado na internet mostra uma motorista dirigindo embriagada na Praia de Atlântida, no Litoral Norte. Ela não se importa com os comentários de quem passa pelo local e a passageira do veículo teve que assumir a direção. Veja. No vídeo, a condutora aparece xingando um grupo de jovens que estava na Praça Central de Atlântida. Ela tinha acabado de bater o carro no concreto usado para impedir a passagem de veículos. Ela retorna para o veículo e, ao arrancar, bate mais uma vez no local. A amiga que estava no banco do carona resolve assumir a direção. Antes de ir embora, a condutora ainda grita para os que estão presentes. O chefe da divisão de fiscalização do Detran alerta que, nesses casos, as pessoas devem comunicar às autoridades e impedir o condutor de dirigir. Tentando convencê-la a deixar o veículo onde ele estava estacionado e para que ela saísse e buscasse uma outra alternativa de deslocamento para que ela pudesse chegar em segurança em casa.